Cara, viu a foto aí da Carol? Cara, viu a foto da Carol? Isso!
Mão! Sobe, sobe, Dezão, sobe! Ô, Murilo! Vai, Dezão, passa, caralho! Abre, abre, Du! Abre, Du! Desão, desão, olha o Du, olha o Du! Passa na frente, passa na... É estrela de todo mundo! Ok, 10 ou 2? 10 ou 2? 10 minutos e 2? Vai, vai, vai! É lateral, caralho! Mas é nossa!